Minha vila tá legal. Minha vila tá legal. Esse disco aqui é o Rosa do Povo, do Martim da Vila. É um disco muito especial, assim, porque tem uma estética bem interessante, assim, dentro do samba, assim, é uma estética ímpar, né? O Martim da Vila, ele tem esse poder de impor uma estética, e essa estética, ela identificá-lo facilmente por essa estética, né? O João, seu xará batizou Cristo. E nesse disco tem a Rosinha de Valença, Mané do Cavaco, tem instrumentistas que eu sempre ouvi muito. Manuel da Conceição, que é tem um apelido de Mão de Vaca, que é um super, tem uma super levada de violão. Então eu ficava ouvindo esse disco e tirando as levadas e tal, tentando fazer igual. Tem uma música que chama João José, que é muito especial dentro do disco também, que tem participação do João Nogueira. Então Rosa do Povo, Martinho da Vila. Anda João, vamos João, diga João.